Boa tarde a todos vocês. Recebam as boas-vindas, né? Todas as pessoas que estão aqui nos acompanhando nesse momento, depois pela TV Abrasco também, né? Bem como as convidadas e convidado de hoje, né? Que eu vou apresentar já já, tá? Para contextualizar um pouco, né? Essa é a segunda de uma série de quatro ágoras sobre a extensão e a curricularização no campo da saúde coletiva, intitulada Saúde Coletiva e Curricularização da Extensão, Debates, Desafios Atuais e Construções Compartilhadas. Esse tema vem em boa hora, né? E ele compõe o programa da diretoria da Abrasca. E essa atividade, essa série, né, de ágoras, ele é fruto de uma construção que contou e vem contando, né, com a participação de integrantes de vários GTs da Abrasca, né? Então, se eu esquecer algum, mas tenho aqui registrado Vigilância Sanitária, Saúde e Ambiente, Educação Popular e Saúde, Racismo e Saúde, Racionalidades Médicas e Práticas Integrativas em Saúde, Saúde do Trabalhador, Promoção da Saúde e Desenvolvimento Sustentável, Alimentação e Nutrição. Além desses GTs, também participaram representantes das comissões e fóruns internos da Abrasco. Né? E essa tem sido uma essa construção compartilhada tem sido uma prática, né? Com esse envolvimento solidário, participativo, colaborativo em várias atividades da Abrasco tem sido praticado, né? Então agradecemos então o apoio, né, de todas essas pessoas, né, representantes dessas comissões, como também o pessoal da comunicação, a Secretaria Executiva da Abrasco, sempre presente nos atendendo, socorrendo, cuidando, né? Sempre, né? Nossa, muito obrigada. Todo esse processo, né, é puxado aí, coordenado pelo professor Pedro Cruz, docente da Universidade Federal da Paraíba, membro da atual gestão da Abrasco, membro do GT Educação Popular e Saúde, e que acumula aí experiência, né, sobre o tema, publicações e é muito ativo em relação ao tema, né? Me apresentando, eu vou estar na mediação dessa atividade. Sou Reni Barsaglini, docente do Instituto de Saúde Coletiva da Universidade Federal de Mato Grosso. Integro o GT de Racismo e Saúde da Abrasca e sou membro da atual gestão também da Abrasca, né? Então, nós tivemos a primeira ágora na semana passada, que trouxe a discussão sobre qual perspectiva de extensão nós queremos, esperamos e defendemos curricularizar na saúde coletiva. E aí foram abordados os princípios ético-políticos e conceituais de uma extensão comprometida com a transformação social, né? Ressaltando o seu caráter formativo e crítico, emancipador, construído e exercitado ali, né? No diálogo de saberes, pressupondo esse intercâmbio aí da universidade, sociedade, universidade pública, principalmente. Então, antes da gente entrar na nossa ágora, né, informar que essa é a segunda, a terceira já vai ser agora na quinta-feira, onde vai ser abordadas as experiências atuais de curricularização da extensão, né? E já agora, depois de amanhã, né? E a última, na semana que vem, vai tratar da extensão na pós-graduação. Então, esse esforço também foi para tentar fazer essas discussões esse ano ainda, né? Para a gente não dispersar e também é algo que a gente está sendo demandado também, né? Então, por isso elas ficaram um pouquinho próximas aí, né? Bom, a ágora de hoje, ela vem refletir sobre esse tema, né, debatendo os aprendizados e legados de experiências históricas de curricularização da extensão na saúde coletiva. Então, a ideia é que existem acúmulos, né, de experiências de extensão já históricas, né, na saúde coletiva e na universidade, né, e que elas podem ser inspiradoras para pensar a curricularização na atualidade, né? Então, agradecemos especialmente às pessoas convidadas hoje, né, e convidado, e vou apresentar rapidamente, depois vocês também podem, fiquem à vontade para complementar, né? Então, nós temos uma convidada que ela não chegou ainda, né, assim, é a Idalice Nunes, que é a FIA, né, também conhecida por FIA aqui. Ela é da direção do Movimento Trabalhadores Rurais Sem Terra, aqui do Mato Grosso.
ia trazer essas experiências, vai trazer, né, espero que ela chegue ainda, de experiências de atividades extensionistas com a universidade, né? Então, ela teve um problema, porque aqui em Mato Grosso está chovendo bastante, ela está no assentamento, e a conexão tem alguns pontos, né, onde você tem a conexão. E acabou a energia lá também, então ela está tentando ir para a cidade para conectar com a gente. Então, justificando que a gente vai dar início e depois ela pode entrar se ela conseguir resolver essa situação, tá? Temos a participação de Eymar Mourão Vasconcelos, da Universidade Federal da Paraíba, professor aposentado da Federal da Paraíba, atuante no GT de Educação Popular e Saúde da Abrasca. Tenho experiência na área de saúde coletiva, na educação popular em saúde, uma vasta experiência, né? É coordenador da rede de educação popular em saúde e coordena o grupo de pesquisa de educação popular em saúde, tem publicações e atuação já há muito tempo, né, em relação ao tema, né? Temos a professora Eliane Goldfarb Cirino, que é da Unesp de Botucatu, integrante do Fórum de Graduação em Saúde Coletiva da Abrasca. Também tem essa atuação, né, na formação aí, e sempre articulando com a educação popular, né? Então, também muito bem-vinda. E a Renata Peckelmann, né, que atua no Grupo Hospitalar Conceição, no Rio Grande do Sul, é integrante do GT Educação Popular em Saúde e também vem atuando já há muito tempo, né, com temas e práticas extensionistas e de educação popular em saúde. Então, sendo apresentados aqui, a gente vai dar início às atividades, né, às explanações, e vamos iniciar pela característica das apresentações. Vamos iniciar com o professor Eymar, né? A Idalice, ela chegando, a gente rever e, né? Teremos a princípio 15 minutos, com uma tolerância de mais 5 minutos, né, para as explanações, tá? Aí eu posso avisar um pouquinho, se estiver passando muito, professor, eu aviso, tá bom? E as pessoas podem ir participando, fazendo questionamentos pelo chat lá no YouTube, tá bom? Muito obrigada. Passo a palavra, então, para você, Eymar. A gente é uma honra estar participando desse debate que a Abrasca está organizando, o GT, vários GTs estão organizando. É muito bom ver essa articulação dos vários GTs, né? A Renata, inclusive, uma das coordenadoras do GT da Educação Popular. Eu, como sou o mais velho aqui, estou com 70 anos, né? E estou dentro do movimento extensionista desde 74, né, 48 anos, né? Então eu vou aproveitar essa minha situação, vou fazer uma reflexão a partir das vivências que eu acompanhei, né? E eu sinto assim que essa questão do conceito de curricularização da extensão, ela ganhou mais força a partir de 2018, quando o Conselho Nacional de Educação colocou como diretriz que todos os cursos de graduação teriam uma carga horária mínima de extensão. Então, começou uma iniciativa das direções dos cursos, das universidades, tomar iniciativas de fortalecer a extensão, de iniciar projetos, né? É algo que eu não tenho experiência nisso, né? Eu me aposentei muito antes de 2018, eu tenho uma experiência na curricularização da extensão, eu diria assim, a extensão que transborda para o currículo, né? Então é sobre isso que eu vou falar. E isso é algo que é muito forte na minha experiência, na minha vida, no que eu acompanhei, não só por a minha experiência, mas a partir do que eu ouvi de muitos companheiros fazendo. Eu acho isso importante porque muitas vezes as pessoas que estão chegando
acham que não, esse negócio de extensão é bonita, é educação popular é legal, que proposta é legal. Tá, é legal, mas não é só porque não é uma proposta, é algo que já aconteceu e acontece e que mostrou muita força na constituição do SUS e na transformação da universidade, né? Então, é nesse sentido que eu vou tentar falar um pouquinho, né? E eu vou. Tem uma outra coisa que eu não vou falar muito, se eu falei assim, que eu vou puxar a extensão que transborda para o currículo. Eu vou falar também um pouquinho de a extensão que transborda para as políticas públicas, né? Porque eu vi, é muito interessante isso, como, por exemplo, os agentes comunitários de saúde. Quem estuda o SUS, agente comunitário de saúde, começou em 1995 com o PACS. Não, começou não. Começou em 1966, 67, com um projeto, com uma área, não era um projeto, é uma ação de extensão de estudantes de medicina da Universidade Federal de Pernambuco, junto com a Diocese Dom Helder Câmara, lá em Recife. 1966, eles começaram formando agentes de saúde. Né? E a partir desses agentes de saúde, criou o Movimento Nacional de Agentes de Saúde, que só em 92 se transforma num programa público. Por exemplo, essa questão do controle social, né? Eu gosto de fazer essa experiência porque o Eduardo Jorge Martins, que depois foi até candidato a presidente da República, deputado federal, né? Um estudante que formou aqui na UFPB, se não me engano, em 74, foi fazer residência em São Paulo, residência de medicina preventiva, e começa a trabalhar com uma ação, que eu diria, uma ação de extensão subversiva, né? Que não era, a gente não pedia nenhum apoio à universidade, porque sabia que não ia ter apoio nenhum, né? Pelo contrário, a gente preferia fazer até mais escondido, né? Ele começou a trabalhar na Zona Leste de São Paulo, então, quando se fala em controle social, parece que há alguma criação do sanitário. Não! Foi algo a partir do movimento social, onde a ação extensionista nesse caso, das residentes de medicina preventiva, que era uma ação de como movimento, né? Então, sobre isso que eu queria começar. Então, tem 48 anos que eu tenho acompanhado, desde 74. Eu acho essa minha primeira experiência, 1974, ela muito interessante, porque eu era um estudante bem caretinha da Universidade da Paraíba, da UFMG, e entrei para a universidade para ser pesquisador de laboratório, me frustrei, e estava até que pensando em largar o curso de medicina. Aí o movimento estudantil cria, o movimento estudantil de Belo Horizonte, estou misturando, de Belo Horizonte, articula com outros movimentos estudantis, principalmente da região sudeste, e cria a primeira SESAC, primeira Semana de Saúde Comunitária. E a partir dessa semana que foi em Belo Horizonte, eu fui participar e organizar um estágio no Vale Jequitinhonha, que é o nordeste de Minas Gerais. E foram estudantes de vários lugares do Brasil e vários estudantes da UFPB. E foi aí que eu me encontrei o sentido da minha profissão. Eu me encantei com essa possibilidade. Eu nunca pensei que a medicina podia ser aquilo que eu vi. E não foi só eu que encantei. Várias dezenas de outros estudantes da UFMG se encantaram. E a gente criou um centro de estudos de saúde e a gente desenvolveu outras experiências. Engraçado, porque na UFMG era um curso bem careta mesmo, né? Assim, a gente nunca, eu no meu curso eu nunca vi um sujeito, uma pessoa inteira. Eu só via gastroenterologia, pneumologia, não sei o quê. Era só os órgãos que eu via, né? Assim, a gente tinha um departamento de medicina preventiva no 10º andar, mas era muito teórico. Os estudantes chamavam o péssimo andar, né? Porque estava fora do. E agora, com o Centro de Estudo de Saúde, a partir dessa ação extensionista, nós criamos debates que enchiam auditórios, né? Eram debates que cheios de
A gente via claramente que era gente da polícia que estava circulando no meio, é o que a gente chama de uma extensão subversiva, né? E que a gente tinha medo. Alguns colegas meus chegaram roxos na universidade depois, invadiram os apartamentos dele, né? Mas a impressão é como é que isso repercutiu. A UFMG já tinha começado um processo de reforma curricular a partir de alguma pressão da OPAS, né? Que é apoio da OPAS, mas foi essa experiência que fez a UFMG, o curso de medicina da UFMG, foi o primeiro curso a quebrar essa estrutura disciplinar das especialidades. Criaram o curso praticamente todo, foi ambulatório geral de adultos, ambulatório geral de crianças, e começou muito mais fácil. Onde essa referência que iniciou com uma extensão subversiva criou algo concreto, não era uma proposta que alguns estudantes, alguns subir. Não, nós vivíamos isso, levávamos isso, e criamos um movimento dentro da universidade que deu suporte a essa reforma, né? E é engraçado porque antes as pessoas também falam muito, o SUS começou em 88, com a Constituição de 88. Eu digo, não, começou muito antes, né? E uma das havia muitas experiências de atenção primária que se começava, e a primeira experiência regional maior, que foi muito importante, a região do norte, a experiência do norte de Minas, região de Montes Claros, foi uma experiência que irradiou muito. Grande parte do corpo técnico que foi deu suporte a essa experiência, veio desse movimento extensionista do Centro de Estudos de Saúde do DA Alfredo Baleno. Quer dizer, então é importante a extensão também transbordando para as políticas públicas, né? E agora experiências feito essa eram muito bonitas, heróicas, assim, mas eram poucas. Né? No, nem todo lugar tinha movimento estudantil forte para dar sustentação. O que a gente assistiu muitas vezes foram professores tendo iniciativas de extensão, levando um ou outro aluno, porque não podia levar, não era uma coisa muito aberta. Né? E vários professores, expoentes da saúde coletiva hoje, por exemplo, Emerson Merri, Sérgio Arouca, eles começaram lá em Paulínia. Né, junto à vizinha Campinas, né, são experiências que eles tomavam parte e criaram uma referência. Então, é essa extensão pelo movimento estudantil e por docentes isolados, em pequenos grupos, é que foi muito importante na constituição do SUS, do movimento sanitário. Né? E agora, no final da década a partir de 85, termina a ditadura, né? E eu tinha ido, eu fui, eu posso dizer que eu fui expulso da cidade onde eu trabalhava, na região do Brejo, porque os políticos descobriram que eu fazia esses trabalhos, né? E quando eu voltei, quando eu saí, fui fazer um mestrado. Quando eu voltei, em 86, encontrei uma situação que eu não esperava. A ditadura tinha terminado e aquilo que antes era subversivo, que era restrito, né? Ou então lugares que o movimento estudantil era muito forte, eu já encontrei na UFPB, eu já tinha ido para a UFPB, né? Um grupo imenso de estudantes fazendo ação numa comunidade da periferia de João Pessoa, o Núcleo de Atuação Comunitária. E aí eu me inseri nesse projeto. Era uma coisa muito mais de movimento estudantil, já não era mais uma coisa escondida, já tinha alguns apoios da universidade, né? É interessante essa mudança que vai se tendo, né? Eu digo que foi ali que eu aprendi a ser professor, porque eu, apesar de trabalhar com educação popular, na hora que eu ia relacionar com os estudantes, várias vezes os estudantes. Eu tinha ainda uma atitude muito professoral, né? O estudante, professor, fique no seu lugar, aqui o projeto é nosso, né? E aí eu aprendi esse jeito que eu trabalhar o protagonista, porque eu vi muitas experiências de docentes fazendo educação popular,
mas eles fazem educação popular na relação com a comunidade, mas não na relação com os estudantes. Eles sabiam muito de educação popular e não criavam uma relação participativa onde o estudante era o protagonista. Então, como eu entrei num projeto que os estudantes já tinham o comando, eu descobri um outro lugar de ser professor e eu descobri a potência disso. Eu nunca vi estudantes tão ativos dentro de uma universidade como eu vi a partir dos estudantes do NAC. E, inclusive, assim, quando a gente fala hoje do PSF, né? Programa Saúde da Família, que começou em 94, né? De onde que ele começou? Essa proposta dele veio uma proposta de Odorico Monteiro, que tava, era secretário de saúde de Quixadá, no Ceará. O Odorico era do Ceará, mas casou com uma estudante desse NAC, desse projeto, e levou todo. Pelo menos 15 estudantes, 20 estudantes de enfermagem, era a base de sustentação da experiência de Quixadá. A proposta da estrutura da equipe de saúde da família veio desse grupo, em 1994. Então, a gente vê, porque eu sinto às vezes as pessoas, principalmente nesse tempo de Bolsonaro, todo mundo muito pessimista, as estruturas tão ruins. Eu vi tanta coisa que começou como projetos pequenos, marginais, e que de repente são coisas inesperadas. Ninguém pensava que teria esses caminhos, né? Então, é isso que eu acho que a importância de acreditar nessas estruturas. Eu tenho que andar de pressa um pouquinho. Hoje eu participo desde 97, foi quando eu voltei do meu doutorado. O Programa de Educação Popular e Atenção à Saúde da Família, que está desde 97 até hoje, continua, né? E foi aonde a UFPB se tornou conhecida nacionalmente pela força da extensão. A gente tinha tempos com mais de 100 estudantes, tinha uma, duas bolsas, e a gente chegava nos congressos. Era uma animação desses estudantes muito grande, né? E aí foi de onde também apareceu a ANEPOP, Articulação Nacional de Extensão Popular, né? Que deu uma vida. Tem os congressos de extensão universitária, em grande parte foram renovados por essas tendas Paulo Freire que aconteceram lá muitas vezes, né? E esse grupo do PEPASF, né, desse projeto de extensão, eles fizeram quer dizer, houve, a partir do ano 2000, o Ministério da Saúde começou a valorizar as reformas curriculares, né? Mas a UFPB nisso nem passava, era um curso muito tradicional. Foi o projeto de extensão que deu força para essa reforma curricular, que hoje a gente tem módulos horizontais desde o início do curso, né? Porque eram estudantes, quer dizer, que eu queria dizer assim, que o mecanismo que a extensão transborda, porque mesmo que os outros professores não participem do projeto, a maior parte não participa, mas esses alunos que estão na extensão vão para as disciplinas, traz os casos, eles oferecem soluções diferentes, começam a contar as vivências que eles têm. Então, aquilo que era uma proposta teórica começa a ficar concreta para muitos professores, e eles veem o brilho desses estudantes com protagonismo, mudando a rotina de suas disciplinas. Então, quando vem essa questão das reformas dos cursos de medicina, esses estudantes criam uma força política. A agitação que eles faziam em muitos congressos brasileiros deu uma moral para esses estudantes. Então, de repente, hoje a gente tem um currículo relativamente avançado, né? E talvez para poder terminar os 5 minutos um pouquinho, assim, hoje a gente tem uma conquista. Eu acho que não é só o UFMG, muitas universidades têm um currículo onde não precisa mais fazer extensão para ir para a comunidade, né? Várias disciplinas incorporam isso, módulos que vão para a comunidade. E houve uma. Com isso, uma perda da centralidade da extensão,
né? Ação, mas só que é uma ação comunitária, uma imersão na comunidade, na realidade de grupos, de práticas, mas que é muito regrada, muito subordinada, conteúdos planejados nos currículos, com pouca autonomia dos estudantes, uma desvalorização dessa militância. Eu só vou se tiver bolsa, eu só vou se ganhar crédito, se isso valer no meu currículo. Isso está marcando muito a universidade, né? Então, eu assim, quando eu trago essas experiências antigas, não é um saudosismo, eu senti muito a importância da instituição valorizar e regularizar a extensão, porque essas experiências eram pontuais, eram experiências muito bonitas, mas pontuais. E como é que essa valorização generaliza? Nós não queremos ter experiências bonitas, nós queremos transformar a nação, e para isso nós temos que generalizar isso em todas universidades em todos os recantos. Então, essa institucionalização é muito importante. Mas não, há armadilhas nesse processo dessa institucionalização dessa extensão nas comunidades, né? Então, mais do que nunca, hoje nós temos que refinar e discutir bem o que tipo de extensão nós queremos. Antes, a gente ia sem preparo para as comunidades e a nossa ignorância nos salvava. Eu acho interessante, isso foi uma coisa que um estudante falou: a ignorância me salvou, porque eu não sabia o que fazer, eu tinha que dialogar com a população, né? E construía junto. Hoje está cheio de doutores, cheio de propostas. Eu acredito muito numa determinada corrente teórica. Eu levo meus estudantes para aplicar minha corrente teórica nessa comunidade, para experimentar. Eu não estou aberto a essa construção que se dá processualmente. Então, a universidade ela tem muito muitos doutores que se acham, a extensão hoje tem muitos caciques. E a gente tem que agora enfrentar teoricamente também, discutir que extensão é essa que gera protagonismo, que gera a criação de novas práticas que possam renovar o SUS nesse momento de crise que nós estamos vivendo. Então, um pouco nesse sentido, aí termina um pouco. Obrigada, Eimar. Sempre é muito bom te ouvir, né? Trazer essa experiência aí, esses momentos, né? Da extensão, né? E acho muito interessante esse transbordamento, porque essa questão da extensão, né? Me faz pensar assim, né? A gente lê sobre a extensão, você fala do transbordar, aí remete uma atuação que é bem nas fronteiras, me parece, né? Porque ela vai, né, assim, nas fronteiras das salas de aula, né, saindo dali, a fronteira de saberes, né, das disciplinas, porque é nas fronteiras que existe esse fluxo, né? Então, achei bem interessante. Obrigada pela fala. Vamos passar a ouvir a professora Eliana Cirino. Por favor, Eliana. Boa tarde. Primeiro quero agradecer o convite. É uma oportunidade muito boa estar aqui com vocês. Eu acho que a gente precisa fazer essa reflexão que o professor Eymar trouxe. Eu vou trazer para vocês um pouco a experiência de Botucatu, que a gente trabalha a extensão na graduação há 19 anos, né? E bem rapidinho, então, vou me apresentar. Eu trabalho com extensão, com educação popular. O professor contou que ele é de 74, que ele começa. Eu começo em 78, trabalhando com teatro, com adolescentes da periferia, né? Com acho que uma influência muito grande de Augusto Boal, mas na saúde, acho que a minha maior influência, além do professor Eymar, foi o trabalho do professor Vitor Valla e
essa conversa entre a educação popular e a saúde, né? A CESAC, a participação, e a gente faz uma reforma curricular na minha escola médica, que era a Faculdade de Medicina de Jundiaí, exatamente quando o Paulo Freire volta do exílio, e a gente chama o Paulo Freire para ajudar a gente a pensar naquela época, né? Década de comecinho dos anos 80, para pensar uma educação médica transformadora, diríamos assim. Aí eu venho para Botucatu, venho fazer a residência em medicina de preventiva e social e conheço um mundo novo da universidade, né? Eu estudava numa escola médica e venho para uma universidade e aqui eu logo tenho contato para fazer um trabalho com um grupo de mulheres, tá? De um bairro periférico, onde eu trabalho até hoje, desde 86, numa perspectiva de trabalhar educação popular, saúde, cidadania e geração de renda com essas mulheres, tá? E esse é um caminho, então, porque eu acho que a gente só pode falar disso se a gente tem de verdade, né, a experiência, a vivência. E aí eu vou contar um pouco para vocês como foi que a gente aqui em Botucatu trouxe essa perspectiva de curricularizar a extensão nas graduações. Eu vou fazer uma apresentação, mas para eu não me perder com o tempo. Então, opa, vocês estão vendo? Tá. Sim, só não está no modo apresentação, só. Mas... E agora, tá? Não, está aparecendo do lado aqui. Do lado do... Nesse livrinho aqui, nesse livrinho que tem do lado, tá onde tem o modo apresentação, geralmente clicando ali, ele fica embaixo. Onde a gente clica no modo apresentação, bem à esquerda dele, mas... Peraí, vou começar de novo. Vejam se agora está. Para mim não está aparecendo, tá aparecendo com os slides do lado. Mas eu acho que você tem que clicar naquele íconezinho do lado ali. Mas também dá para a gente ver, viu, Liana? Ele está aparecendo umas coisas estranhas, por isso que não está aparecendo. Não sei por que isso. Mas agora, pra gente, não está em modo apresentação, mas está dando para a gente ver, né? Agora está? Nesse, então, do lado do modo apresentação, embaixo, tem que nem um livrinho, assim, o ícone do lado. Geralmente, clicando nele, ele abre tudo. Onde tem o ícone da modo apresentação, bem à esquerda dele, tem mas... Ó, eu estou apertando no share screen, tá? É. Aí vem. Mas acho que dá para a gente ver, Eliane, fique tranquila. É. Vamos lá. É. Pode colocar e a gente. Vai assim. Está dando para ver, tranquilo. Está dando para ver, é tranquilo. Então, então, assim, eu vou trazer um pouco para vocês há 19 anos, né, que a gente vem trabalhando numa perspectiva de pensar na formação, na saúde, a educação interprofissional, né, por um programa que é chamado Programa de Interação Universidade-Serviço-Comunidade, onde a gente busca a formação na perspectiva da educação pelo trabalho e pensar a extensão universitária na graduação. Então, a gente parte muito dessa perspectiva que hoje acho que é tão importante para a gente, que o Paulo Freire nos traz, de esperançar como
mobilização, luta e utopia, né? E entender que o século XXI já chegou e que a gente tem enormes desafios entre aquecimento global, pandemia, e que quando a gente pensa em formar profissionais na saúde competências, para além das questões tecnológicas, da importância de uma formação científica, né? A gente pensar também numa formação com aproximação das humanidades, um modelo de atenção que considere a voz da comunidade, dos pacientes, uma prática ampliada, compartilhada, uma comunicação dialógica com os pares e com a sociedade. E aí eu diria para vocês que a gente teve no Brasil diversos movimentos, políticas nas últimas décadas que vêm impulsionando as graduações para mudanças, né? Num sentido de uma maior aproximação e conexão e envolvimento com o nosso Sistema Único de Saúde. E também a gente tem uma série de políticas públicas, programas que foram criados no sentido de mobilizar essa, para essa mudança e trazer essa maior aproximação com o SUS. Então, a questão de valorizar a atenção primária, programas como o Reúne, ProSaúde, o sistema de cotas, ações afirmativas, o PET Saúde, e agora, mais recentemente, com a resolução de 2018, a curricularização da extensão, entre outros, né? E acho que assim, o que marca para Botucatu é a Política Nacional de Educação Permanente em Saúde, como uma política potente para fazer essa interação, esse mergulho, essa integração. E a gente tem, em 2003, a vinda do professor Ricardo Cecim para a Unesp, para falar com todas as graduações da saúde, onde ele tensiona um pouco que a gente saia de um modelo extensionista e pense numa formação onde todos os estudantes tenham essa oportunidade dessa vivência nessa integração universidade-serviço-comunidade. E esse passa a ser o nosso grande desafio. Então, a gente pensa, né, num projeto de educação pelo trabalho, que ele, claro, que ele disputa com esse modelo tradicional de formação, onde a gente vai buscar uma formação referenciada no SUS e uma formação que vai pautar essa integração, escola-serviço, teoria e prática, interprofissionalidade. Então, a Faculdade de Medicina de Botucatu... Eliana, só uma coisinha, os slides não estão passando. Ai, meu Deus, onde que vocês estão? Eu fiz clicando em cima deles mesmo, estão no primeiro aqui. Acho que talvez clicando em cima dele lá, será que ele vai... É que eles informaram que tem algumas versões que não, que estão dando problema mesmo. Eu voltei, tá? Tá na primeira, no primeiro slide? Tá na primeira. Acho e que agora? Talvez tentar clicar em cima dele mesmo. Agora mudou? À esquerda? Não, não foi. Como que a gente pode... Acho que a gente precisa pedir ajuda para o Bruno, não? Bruno? Não sei se o Bruno está aí acompanhando a gente. Não está mudando? Esquece o modo da apresentação. E vai para onde? Faz como, Bruno, por favor. Tem que passar no próprio PowerPoint mesmo, estou dizendo. Está mudando, não? Não. Nossa, gente... Fecha todos, ele está dizendo, fecha isso. Tá. Aí nos oriente aqui, por favor. Talvez ele podia entrar para ajudar a gente, não? O jeito que nós demos uma ocasião foi fazer PDF e passando o PDF, porque ele não estava reconhecendo. Então, Eliana, tem alguns programas que não, quando você aplica o modo de apresentação é como se tivesse abrindo um novo programa. Por isso que quando você compartilha o PowerPoint, você está
apresentando só o PowerPoint, o programa no fundo. Por isso que ele não está sendo exibido. Tenta, então, ou você faz na própria tela do PowerPoint, sem modo apresentação, passando ali os slides na mão. Até recomendo, em vez de clicar no modo apresentação, clicar no primeiro ícone, que vai tirar algumas coisas, vai deixar mais leve ali. Eu não estou entendendo nada do que você está falando. Vamos lá. Eu posso mandar os slides para você e você passa para mim? Não? Pode. Tá, para onde que eu mando? Agora, Eliane, eu estava entendendo muito bem o que você... ver... Por que você não faz sem apresentação? Porque você estava com uma fala muito clara. Em vez de você ficar compartilhando a modo apresentação, esquece. Abre o PowerPoint, compartilha e vai clicando na janelinha do lado esquerdo. Vai, clica no 2. Esquece isso. Não, clica aí não. Não clica. Não adianta. Não? Isso, vai lá no lado esquerdo. Clica lá no, na janela 2. Isso, vai por aí. Isso, agora isso. Aí ele vai andando. O que você pode fazer para diminuir? Clica na... Acho que é a janela antes do modo apresentação. Que ele vai continuar aí. Assim a gente consegue ver, vai por aí. Vou por aqui? Tá bom. Vai, então eu já vou. Eu vou voltar onde eu estava, tá, gente? Isso. Perdi. Então, eu estava contando que a Faculdade de Medicina de Botucatu, ela historicamente é uma escola que valoriza desde o início dos seus trabalhos a formação na saúde pública, assim chamava, né? Antes de ser chamada de saúde coletiva. Então, a gente tem uma escola que logo muito, né, desde o começo, ela tem um trabalho de internato integrado, internato rural, e depois desse internato rural, que acontece por muitos anos, é uma escola que cria um centro de saúde escola, né? E aí ela dá, então, mais ainda uma valorizada no currículo na saúde coletiva, depois é uma escola que participa de vários projetos, tá? E aí, então, nesses últimos 19 anos, a gente vai, por meio de várias questões, institucionalização do COAPES, mais recentemente, mas pensando na educação interprofissional, interdepartamental, né? A saúde coletiva buscando integrar os seus campos, mas também integrar com outras áreas, e essa perspectiva de um trabalho em equipe, né? Então, ela começa com uma experiência de extensão universitária, tá? Em 2003, e aí a gente tem essa recomendação da CEGEDES, né? De que a gente buscasse essa formação para todos os estudantes, e daí 2006, então, ela passa a ser... disciplina, eu também, como o professor Eymar contou, eu fiquei com muita dúvida se institucionalizar era bom ou ruim, mas, enfim, a gente institucionaliza como disciplinas da graduação médica, da graduação de enfermagem e, mais recentemente, da graduação de nutrição. E, assim, acho que as questões que a gente vai trabalhar, basicamente, integralidade e humanização do cuidado, a questão da determinação social do processo saúde, doença, cuidado, e atividades que vão buscar estar estruturadas a partir das necessidades sociais identificadas, né? Então, a gente trabalha desde o primeiro ano, né, em territórios de unidades básicas de saúde tradicionais, unidades de saúde da família, trabalha nessa perspectiva da interprofissionalidade, então os alunos são misturados do curso de medicina, nutrição e enfermagem. A gente tem uma conexão grande com o PET Saúde e normalmente a gente trabalha 12 a 14 estudantes com um professor e a gente vai trabalhar nessa perspectiva também grande da habilidade comunicacional, né, de pensar uma relação de comunicação mais horizontalizada. E, então, por um lado, um grande eixo é a comunicação e, por outro lado, um grande eixo é a compreensão da complexidade do trabalho na atenção primária, né? Acho que como questões fundamentais, então, apoiar a mudança curricular dos cursos de graduação,
a educação pelo trabalho no SUS, avaliação formativa, formação humanística, promover a inserção de estudantes, residentes e professores na rede, possibilitando vivência e experiências de extensão, promover a educação permanente dos professores e dos preceptores, que são os profissionais da rede, e ampliar a produção científica voltada para o SUS, né? Enquanto tendência pedagógica, a gente trabalha com a tendência pedagógica crítica, trabalhamos com a problematização proposta por Paulo Freire, e sempre na perspectiva de, a partir da realidade, a gente fazer os estudos, conhecer e teorizar e tentar sempre ter intervenções a partir do que nos é colocado. Quem são os nossos professores? Então, preferencialmente, são profissionais que atuam na atenção primária. Eu acho que essa é um grande diferencial de Botucatu, quer dizer, os preceptores são os profissionais que atuam na atenção primária, no NASF, nas redes de atenção. E o papel do professor, a gente trabalha bem na perspectiva de Vygotsky, de um professor mediador, tá? Que busca não trazer as coisas prontas, por isso que a gente fala que é um trabalho extremamente cheio de surpresas, porque a gente vai tentando que o professor provoque desafios e que tirem um pouco os alunos daquela zona de conforto, para que eles também pensem novas possibilidades e questões criativas para estar trabalhando. E nesse caminho, a avaliação, ela faz parte de todo o processo, a gente trabalha com portfólio e com avaliação reflexiva da prática, né? E uma questão que a gente também valoriza muito é a construção de narrativas na educação, seja narrativa para pensar posicionamento, reflexão, conhecimento, criação, cultura, e que é tão desvalorizado no nosso discurso acadêmico, né? Aí nossas referências são Moacir Scliar, Paulo Freire, Rita Charon, Maria Isabel da Cunha e Conceição Evaristo e muitos outros autores. E a gente sempre vai trabalhando nessa perspectiva de que professores e estudantes narram, escrevem textos sobre esse encontro com a família, esse encontro com o território, e ao socializar essas histórias com o grupo, a gente vai trazendo características comuns, singularidades, e conseguindo fazer que essa experiência toda vá acontecendo. No primeiro ano, a nossa maior ênfase é no estudo de território, e cada aluno acompanha uma família que tem a chegada de um bebê. A gente tem todo um trabalho de buscar ter a história daquele território, conversa com lideranças comunitárias, profissionais, as visitas a equipamentos sociais, o conhecimento dos aspectos, então, históricos, estruturais e do cotidiano dos territórios. No segundo ano, nosso maior campo de atuação, apesar de continuar acompanhando a família, o bebê, é voltado para práticas de educação em saúde, também problematizadas a partir da realidade de cada situação. E aí a gente sempre vai buscando comparar a percepção do estudante com a experiência da população, né, do paciente, buscando criar um pouco habilidades criativas para ajudar a preencher essa lacuna entre o saber da doença do paciente e a compreensão da experiência das pessoas com o seu sofrimento. No terceiro ano, então, a gente separa as turmas, nutrição, medicina e enfermagem. Nosso sonho é não separar, mas ainda é separado. E a gente vai trabalhar, então, na perspectiva da clínica ampliada. Então, os estudantes no território, preferencialmente no mesmo território, mas às vezes a gente não consegue isso. Então, eles vão acompanhar pacientes em unidades básicas, estratégia de saúde da família, por 7 meses nessa perspectiva de fazer seguimento, acompanhamento e pensar, ao mesmo tempo que eles estão aprendendo a semiologia, trabalhar a clínica ampliada, né? E aí a gente valoriza muito a escuta do paciente, né, para que o paciente se sinta sujeito dos processos, assuma maior autonomia e pense as mudanças necessárias na sua vida a partir das suas concepções e das suas necessidades, né?
A gente trabalha buscando aproximação entre a residência multiprofissional, a residência médica em medicina de família e comunidade, e também na perspectiva de que os estudantes aprendam com os seus pares, né? Estudantes que já estão um ano à frente, encontrando com estudantes de anos iniciais, para que a gente tenha essa troca possível. Então, já pensando no tema da aprendizagens e legados, né? Então, a gente pensa assim, como momentos privilegiados de extensão, educação, trabalho interprofissional. Então, o próprio modelo de acolhimento na atenção primária, o atendimento compartilhado, a presença do estudante no trabalho com a equipe, com a comunidade, com os residentes, o trabalho intersetorial, a questão do matriciamento, discussão de projetos terapêuticos singulares, e um grande campo que os alunos valorizam muito é a visita, a atenção domiciliar, e também as perspectivas da educação popular, né? E aí, assim, por meio dessas vivências, os alunos, então, compreendem os desafios, as grandes dificuldades da complexidade da atenção primária, e vivenciando e experienciando esse SUS real, então eles conseguem fazer inúmeras reflexões e pensar esse trabalho como uma coisa extremamente viva, né? Então, a gente pensa que não é possível transformar o ensino sem levar em conta a relação da universidade com a sociedade, né? E que a gente também precisa recuperar a complexidade dessas relações entre escola médica e mundo do trabalho, né? E o quanto o mundo do trabalho também interfere na formação e o quanto o SUS compete, muitas vezes, com um imaginário que não é o do privilegiar a atenção primária, não é o privilegiar da própria questão do trabalho na atenção primária ou mesmo no SUS, né? Então, assim, a gente tem trabalhado nesse desenho. Agora, na pandemia, foi extremamente rico todo o trabalho, permitindo uma vivência orgânica que respondesse às demandas, às necessidades da atenção primária, seja por realização dos estudantes de teleatendimento, de busca ativa, a partir das questões que as unidades e os territórios foram nos desafiando, né? E eu acho que nesse caminho com a pandemia, a gente teve no começo uma desvalorização enorme da atenção primária, e aí acho que a gente foi conquistando espaços e percebendo o quanto a gente podia fazer um trabalho extremamente rico, né? E aí a gente acho que foi buscando práticas inovadoras, buscando, de certa maneira, superar um pouco esse paradigma ainda hegemônico da atenção à saúde restrita a procedimentos clínicos e ao atendimento centrado na doença, né? Então, esse também foi um trabalho extremamente rico que a gente pôde desenvolver. Acho que, muito rapidamente, é isso que eu queria trazer para vocês e trazer, então, essa perspectiva da curricularização da extensão como disciplina, né, módulos obrigatórios e que todos os estudantes tenham essa vivência e essa experiência. É isso, gente. Obrigada e desculpe da apresentação não ter sido mais adequada possível. Está ótimo, Eliana. A gente conseguiu. Tranquilo, as tecnologias têm essas coisas, né? Permite várias possibilidades, mas nos coloca também essas. Mas foi ótimo. Olha, muito obrigada pela sua apresentação, né? Acho que mostra aí também até a questão da atenção primária estratégica para essa prática extensionista, né? Essa clínica, né? Eu li como clínica extensionista, né? É algo que se envolve assistência sem incorrer no assistencialismo, né? Numa perspectiva assistencialista, né? Praticando essa escuta sensível. Então, muito interessante. Vamos passar aí agora para ouvir a Renata, depois a gente volta a conversar, né?
Então, Renata Peckelman, você tem apresentação, Renata? Não. Não, né? Tá Não. certo, tudo bem. Então tá, Renata, com você. Bem, boa tarde a todos, todas e todos que nos assistem. Primeiro, assim, para mim é uma grande honra ter sido chamada para fazer essa conversa. Primeiro porque eu não sou professora da universidade, né? Então, a minha experiência, eu sou docente das residências de medicina de família e comunidade e da residência multiprofissional em saúde, do GHC. Então, a minha experiência um pouco é, na verdade, na pós-graduação, né? Muito mais, não tanto de extensão, mas como que a própria residência, de uma certa maneira, é a extensão, né? Eu achei muito importante isso que a Eliana trouxe, que é a discussão de educação pelo trabalho, né? E eu acho que a residência, quando as pessoas entram na residência, elas saem daquele lugar de estudante para um outro lugar, que é o lugar do trabalho e do lugar de aprendizado pelo trabalho, né? Que, de uma certa forma, é um pouco a inversão de uma lógica, né? Porque quem vem da universidade, em geral, ele vem, mas assim, estudando mais a teoria, o enfoque principalmente na teoria, né? Com, vamos assim, com alguns momentos de práticas. E na residência, isso é o inverso, né? Nós temos, então, muitos momentos de prática e como que a gente vai, então, promover a reflexão dessa prática no junto com os residentes, né? Eu queria contar um pouquinho que eu sou lá de Pelotas, né? Eu fiz minha formação lá em Pelotas, e eu sou um pouco fruto dessa extensão, né? Porque durante 4 anos eu fiquei numa mesma unidade básica de saúde. No terceiro ano de faculdade a gente tinha um ano de medicina de comunidade, o que era algo bem diferente das outras. Da maioria das outras universidades, né? Porque isso eu estou falando na década de 80, né? Então, isso não era uma prática assim, né? Comum dentro da universidade você ter dentro do currículo, né? A medicina de comunidade. E eu acabei me encantando nesse processo, né? E fiquei por 4 anos como monitora, fazendo uma extensão, criando, né? Uma extensão desse processo. Então, eu acho que a gente pensar na ideia, na importância da ideia do aluno se manter dentro de um espaço de serviço, né? Seja ele em atenção primária, seja ele em outros, no interesse do próprio aluno, né? Isso e desenvolver trabalhos, desenvolver pesquisas, né? Poder conhecer o espaço, o território, né? Vai fazer toda a diferença na formação desse profissional. Então, acho, eu louvo, vamos dizer assim, esse novo momento da universidade, que então está se colocando para, vamos dizer assim, que dentro dos seus, que mude as práticas educativas dentro da universidade, né? Porque no momento que o currículo se direciona também para a vida real das pessoas, necessariamente isso vai trazer mudanças, né? Então, acho que essa é uma questão muito importante, né? Desse momento dentro da universidade, aonde a experiência prática, a experiência cotidiana com a população vai ajudar nos processos de reflexão e formação mesmo, né? Dos profissionais, né? Então, chamando a atenção para essa questão, e falar um pouquinho desse serviço que eu trabalho, né? Trabalho lá já há muitos anos, que é o serviço do GHC, que foi um dos pioneiros também, tanto, vamos dizer assim, na organização de atenção, da atenção primária, né? Porque ele começa em 82, 83, a primeira unidade básica de saúde, e tem uma característica que eu acho muito interessante, né? Que só se abria um novo serviço se a própria comunidade, de alguma maneira, se mobilizasse para ir em busca dele, né? Então, era necessário uma mobilização social, uma organização daquele bairro, daquela comunidade, junto ao Grupo Hospitalar Conceição, na época, né? Para conseguir abrir uma unidade básica de saúde.
É claro, estou falando do Rio Grande do Sul, que já existia também, já desde os anos 40, 50, uma experiência de centros de saúde, né? Muito parecidos com outros centros de saúde, especialmente na região sudeste. Então, assim, não era totalmente uma inovação, mas era uma mudança. Quando a gente vai, então, pensando nessa questão de delimitação de território, de mobilização social, aonde os trabalhadores precisam necessariamente estar engajados com a população, né? Que, vamos dizer assim, que a fundação daquele espaço de trabalho, né? Também, vamos dizer assim, fazia parte, estar junto com a mobilização social, tanto que nos primeiros, as primeiras vezes, né? A gente tinha reunião de equipe um dia na semana e a reunião de equipe ampliada com a comunidade no outro dia na semana. Então, isso fez também com que esses profissionais que estavam entrando, e especialmente esse processo formativo, né, na residência, fosse tomando um caráter, de uma certa forma, um caráter extensionista, né? Então, não centrado apenas dentro do próprio serviço, mas necessariamente estando em compartilhamento, né, com as comunidades a que ele prestava serviço, né? Então, acho que essa também é uma característica do serviço que nos ajuda a pensar como que a gente vai, então, engajar os residentes, primeiro de medicina e depois, em 2004, né, com a residência multiprofissional, poder experimentar e conhecer o território, estar engajado em diversas lutas do próprio território. Então, esses processos, vamos dizer assim, de construção conjunta com a comunidade fez muito a diferença dentro de várias práticas do serviço, né? Então, ao longo desse tempo, então, teve um tempo, né, lá nos anos 90, que a gente começou, então, a trabalhar muito com a perspectiva de planejamento. E o planejamento, um planejamento estratégico, né, estratégico situacional, e o planejamento estratégico situacional participativo. Então, várias das unidades de saúde promoviam os planejamentos participativos. E isso vai fazendo com que o processo de encontro, né, com as comunidades vai sendo incorporado também nas práticas do serviço e, principalmente, né, no engajamento dos residentes nesse processo. Acho que um outro elemento aqui que vocês trouxeram, que é muito importante também, é você poder ampliar o protagonismo desses, né, dos alunos, né, dos estudantes, né? Então, o residente podendo também se sentir protagonista desse processo, então, estando engajado no, na organização, na divulgação, em todos os processos necessários para as atividades em comunidade, eu acho que isso faz também com que a sua vivência, a sua experiência vá se tornando algo mais ampla do que apenas o mundo da clínica, né? Porque a gente sabe que muitas vezes o residente vem buscar a residência muito mais por falta do que por desejo, né? A falta da clínica, a insegurança para iniciar uma vida no trabalho, né? Ou mesmo a necessidade de ter uma especialidade que possa, vamos dizer assim, também direcioná-lo a outros campos, né? Isso especialmente, né, os médicos. Mas hoje a gente vê também que outros profissionais, né, nós temos uma residência multiprofissional com várias profissões, né, o que amplia muito a nossa capacidade de reflexão sobre esse cotidiano, né, amplia muito a vamos dizer assim, a nossa clínica, né, podendo, dentro da residência, então, termos espaço onde essas experiências e vivências do cotidiano são frutos para, vamos dizer assim, são elementos de reflexão. Então, quando a gente faz os nossos encontros teóricos de campo, né, a nossa tentativa é que esse encontro ele seja feito a partir da experiência do residente, né? Então, juntando as questões teóricas a essas experiências, né? Então, acho que esse é o grande papel da extensão, é poder colocar esse cotidiano, essa vida ali, para um momento reflexivo, né? Eu acho que isso faz também muito essa diferença de
também de engajamento com os próprios territórios, né? A nossa capacidade de ter espaços aonde esse cotidiano vai ser discutido, vai ser aprofundado, né? Eu tive também, por um tempo, uma experiência com o curso técnico em agentes comunitários de saúde, né? Dentro do GHC, a gente tem uma escola, e a escola promoveu por alguns anos, né, a formação do curso técnico em agente comunitário. E, assim, pensamos esse curso de forma... Claro, nós estávamos formando profissionais que já eram profissionais há muito tempo, né? Então, você só pode fazer isso numa perspectiva freiriana, né? Não é possível a gente fazer uma formação de profissionais que estão... Alguns profissionais já tinham 30 anos de trabalho, né? Outros tinham 2 anos de trabalho. Então, como que você faz formação de um profissional que está há 30 anos sem que seja, assim, estimulando a reflexão sobre todo esse conhecimento que ele traz, sobre toda essa história que ele já construiu, né? Então, dentro do curso técnico, nós tivemos muito essa perspectiva de que o curso técnico levava, várias atividades eram desenvolvidas na própria comunidade, na própria equipe também, e isso seria também uma possibilidade de pensar essa, vamos dizer assim, curricularização do ensino, né? Que é você desenvolver as matérias, os conteúdos nessa prática, né? Como que a gente junta essas tarefas, essas atividades que são das aulas, né, para a realização local, né? E o quanto isso pode muitas vezes mobilizar uma equipe de saúde, pode transformar as relações que se dão ali, especialmente ainda falando em agentes comunitários, né? Os agentes levando questões para dentro da equipe, né? Isso também nos ajudou a pensar essa possibilidade de que o aprendizado pelo trabalho, ele não se dá só por si. O aprendizado pelo trabalho precisa ter espaços para reflexão. Eu acho que essa é, talvez, a grande questão quando a gente vai falar de uma experiência de colocar, vamos dizer assim, a extensão no centro do currículo. Quer dizer, quando que a gente tem tempo ou espaço para refletir sobre as nossas práticas, né? Eu acho que esse, vamos dizer assim, é o grande elemento que a gente pode pensar nesse processo da curricularização da extensão. Então, eu acho que a nossa experiência, principalmente dentro da residência, mas também no curso técnico, nos trouxe alguns elementos que são fundamentais, assim. Primeiro, eu acho que é a construção do vínculo, né? Eu acho que a experiência no território te dá justamente essa possibilidade de construir um vínculo, de construir confiança, e isso vai fazer diferença tanto, vamos dizer assim, no engajamento que você vai ter com aqueles processos, né? Depois, vamos dizer assim, então, de novo, esse processo de reflexão dentro da experiência do trabalho, né? E do protagonismo. Acho que são elementos fundamentais para a gente pensar que isso vai ser, vamos dizer assim, um avanço, né? Eu achei ótima a experiência da Eliana, porque justamente já é, vamos dizer assim, essa expectativa de que o processo de trabalho, ele é educativo, né? Assim, o cotidiano do trabalho, ele é educativo, mas ele é educativo isso, se a gente tem tempo para pensar sobre ele, para narrá-lo, para poder, vamos dizer assim, refletir, né? E problematizar esse cotidiano. Eu acho que esses são outros elementos muito importantes, né? De como que a gente vai olhar para esse cotidiano de uma forma crítica, né? Quais os elementos e espaços de discussão, né, que nos permite esse processo de aprendizado, então, a partir das experiências, a partir dessa vivência no território e a partir da vivência nas próprias comunidades, né, e com as equipes. Porque uma outra questão importante é, a gente quer trabalhar de forma multiprofissional, a gente quer trabalhar de uma forma integrada, mas isso é um exercício difícil,
né? A gente, em geral, é formado em, de forma fragmentada e juntar isso não é fácil. E é no trabalho, é na experiência do trabalho que isso acontece. Então, refletir também sobre como que se dão as relações entre os trabalhadores, então, entre as equipes de saúde, isso também faz uma diferença para a formação, né, e para a compreensão da formação no âmbito do trabalho, junto com a discussão teórica, né, tão importante para os nossos aprendizados. Um pouco era isso que eu ia falar, né? E eu acho que estamos aqui para fazer o debate. E é isso por enquanto. Obrigada. Obrigada, Renata. Muito interessante o que você traz, né? Você fala da experiência no território, né? A pedagogia do território, né? Que a gente a pedagogia, se aprende no território. E essa valorização e esse estreitamento, a questão da teoria e da prática, né? Que eu acho que a extensão proporciona isso, né? Que é algo que é tenso, né? Essa coisa que eu falei das fronteiras, né? Como é que isso se dá, né? Da teoria e prática, né? Eu acho que achei bem interessante que tanto Leymar, Eliana e Renata, elas começam, né, a fala com os testemunhos da vivência de extensionista, né, de que vocês passaram por isso, né, e isso mostra como que também marca a formação, né, e a importância dessas práticas extensionistas, as experiências, eles são marcantes na formação das pessoas, né, e é uma das potencialidades da extensão, esse caráter formativo que a gente tem visto, né, tem sido discutido, e essa também dimensão do engajamento que ela proporciona para a transformação social, né? E fazendo junto, né? Eu fazer junto, não só estar lá, né? Estender, né? Aquela questão que também foi chamada atenção na Ágora anterior, né? A ideia da extensão não só estender, sair dali, né? Do espaço acadêmico, mas ir até a comunidade, mas a comunidade tem que vir para cá também, né? E fazer, não só estar lá, né? E fazer para ou fazer sobre, né? A gente tem visto muito isso nas pesquisas, inclusive essa lógica, né? Mas com, né? Para a gente ser juntos, né? Então, até, né, essas questões remetem até aquele lema, né? Que a gente... Nada sobre nós sem nós, né? Assim, também pode se aplicar de certa forma, que assim, é as pessoas que estão envolvidas, né, nos processos, né, a realidade, efetivamente, as pessoas que estão vivendo ali, participarem de questões que dizem respeito, né? Acho que tem uma questão também, né, essa da ida né, até a comunidade, ou a comunidade que está cá, né? E essa uma das armadilhas que pode ter também, né, se confundir com intervenção, né, porque a gente acaba tendo, percebe algumas situações em que isso acaba tendo essa confusão de que intervenção é a extensão, né? Mas eu acho que a gente pode fazer uma outra rodada aqui, não sei se tem, eu não estou conseguindo acompanhar por aqui, não aparece aqui para mim, mas acho que a gente pode abrir e fazer uma outra rodada, não? Podemos começar aí com você, Emart. Certo. Parece que tinha uma... A Juliana, ela estava vendo o meu celular, ela colocou uma questão dos espaços de reflexão, né? E eu acho que tanto a Eliane como a Renata, elas colocaram muito essa questão da centralidade do trabalho como elemento
central dessa pedagogia que a extensão tem trazido. Agora, eu sei que não é isso que elas estavam falando, porque as práticas dela é completamente diferente, mas assim, eu queria dizer, por exemplo, a medicina, o trabalho sempre foi muito central no processo de ensino. A discussão de casos, vai para o hospital. O problema é o olhar, o óculos, o que você discute. Né? Então, esse olhar biomédico. Eu ouço a pessoa falando, isso é sintoma neurológico, isso é sintoma gastrointestinal. Então, a semiologia, as várias semiologias que tem semiologia, elas formatam o nosso olhar por esse modelo biomédico. Né? E eu acho que. Não é, mas não é só esse óculos biomédico. Eu sinto assim que aí é uma coisa mais atual. É assim que a gente tem criado esses espaços de reflexão, insere e cria espaço de reflexão. Mas os professores estão muito focados no conteúdo, os programados daquele setor da disciplina. Então, muito programados na doutrina teórica que eles acreditam. Então, assim, o estudante vê um punhado de coisas, mas ele capta, ele não é, como não é uma coisa muito participativa, ele capta elementos que os estudantes trazem para dizer, para exemplificar a sua teoria. Ou então para puxar para o foco do conteúdo que tem que ser dado, né? E às vezes até conteúdos muito críticos, né? Eu sinto que hoje. É engraçado que dentro da UFM, o UFMG, né, como eu estudei, uma das dificuldades depois que fizeram a reforma curricular, eram as pessoas do Departamento de Medicina Preventiva que acreditavam muito nas suas teorias revolucionárias e muito humanizadoras e que iam para a comunidade, mas queriam discutir os autores. Não, tinha uma dificuldade muito grande de discutir essa realidade. Então, eu sinto que essa questão do trabalho, do engajar, é importante, mas é importante de uma abertura. E a Renata traz uma dimensão que eu acho que é essa questão do vínculo, né? O vínculo e o compromisso. O vínculo e o compromisso, a emoção assombra. Ela gera assombros que são percepções que estão além do que está programado. O assombro é um pouco perplexidade e trazer essas perplexidades, né? E aí eu sinto assim, e perplexidade inclusive dos estudantes, né? Assim, eu lembro de um estudante que foi para a comunidade com a gente, o que ele teve muito foi um nojo muito grande da comunidade, uma raiva, um nojo daquela sujeira, da preguiça que ele via, da acomodação. E aí foi por isso que a gente fez uma dinâmica que eu acho que muitas vezes esses sentimentos eles estão embaçados. É preciso criar sentimentos para isso brotar. E aí, quando isso é colocado sobre a mesa, aí outras pessoas vão colocando, vão trazendo outros casos e outras percepções. Não é só discutir a realidade lá, não, discutir a realidade dos estudantes. Eu sinto que esse é um problema, assim, se insere nas comunidades e a discussão é muito dirigida pelo que o professor traz. Eu queria chamar a atenção, para mim, eu acho que o extensionista que mais rompe com tudo isso é o Falcão aqui da UFMG. Ele nem é professor, mas ele tem um impacto na extensão aqui muito grande. Ele foi um pouco estudo, eu acompanhei ele como estudante, depois ele foi contratado pela Reitoria de Extensão, era funcionário e tinha muitas atividades de extensão que eu acompanhava-se distante. Quando eu viajava, eu via pessoas de outros estados falando, mas que coisa maravilhosa aquele projeto, eu mudei minha vida com o
com um projeto que eu fui lá e falei, o que esse tal o Falcão anda fazendo, que eu não conhecia. Eu fiquei encantado com a repercussão das coisas do Falcão, né? E aí eu comecei a aproximar. O Falcão, ele fazia muito estágio de férias de estudantes de outros estados que iam para lá. E ele era uma pessoa muito engajada nas comunidades e inseria os estudantes lá. Mas a primeira ordem que ele falava assim, oh, vocês não vão fazer nada. Mas o que nós vamos fazer? Não vão fazer nada, vamos conviver. E aí, ao conviver, apareciam coisas. Eles passavam 15, 20 dias e faziam muitas coisas. Mas eram coisas que nasciam da relação. Né? Eu acho que é o oposto do modelo de extensão que está sendo entrado pela universidade. Você tem que fazer, mas é um fazer já formatado, pré-determinado, às vezes até muito crítico, até muito revolucionário. A esquerda, às vezes, é muito vanguardista, ela mata isso. Né? Então, assim, eu gosto muito... Há um fazer que é processual, que é a partir do vínculo. E aí ele transborda qualquer programação prévia. E, às vezes, isso gera uma mudança social muito grande, que as pessoas do lugar são contempladas, né? E, às vezes, até muito próximo do que um sanitarista iria fazer naquela comunidade. Mas o jeito de fazer é o jeito da comunidade. E, ao mesmo tempo... gera um protagonismo estudantil, porque o estudante não vai para cumprir o que está no currículo. É ele que percebe, ele que assona, começa a criar. Então, eu acho que o Falcão, eu acho que você tiver uma pessoa muito especial, assim, ele é o sogro do Pedro Cruz, né, que está coordenando aqui. Né? Ele é um pouco a radicalidade anti-curricularização que está acontecendo aqui, que está acontecendo na universidade. É preciso ir mais desvestido de propostas e deixar essas propostas nascerem lá. E nascerem criando espaços de reflexão, respondendo o que a Juliana... mas que seja uma reflexão que nasce a partir de dinâmicas que colocam, inclusive, as percepções embaçadas dos estudantes. Coisas que estão... Eu sinto assim... eu tenho visto muitas pessoas que vêm da extensão que assumem disciplinas. E, assim, os estudantes trazem, tudo bem, agora vamos para o conteúdo. Né? E desvaloriza isso que nasce. Né? E isso, para mim, parece que é eficaz isso, porque nós temos... Eu acredito demais, eu tenho que discutir educação popular. Pô, então vou discutir Paulo Freire, não sei o quê. Não, isso não interessa. A gente nunca colocou como prioridade discutir educação popular nos projetos de extensão. A gente sempre colocou como prioridade discutir as demandas que saem a partir do vínculo. E acolher não só as demandas da comunidade, as demandas dos estudantes. Isso gera um protagonismo, não é para ter aprendizados melhores, mas é para ter estudantes que se tornam atuantes, que se sintam... A democracia pressupõe um protagonismo cognitivo. O estudante tem que se sentir como protagonista cognitivo, ele dirigindo, junto, de forma coletiva com a equipe dele, com os colegas, o que vai ser estudado, o que está sendo pesquisado. Isso parece que é perda de tempo, que foge do que está programado nos currículos. Mas isso, esse protagonismo, depois, ou assistir estudantes que fizeram isso, e depois eu assisti eles nos congressos, eu falei, putz grila, onde que esse porcaria aprendeu isso? Ele estava enfrentando debates com doutores, falando daquele atendimento, nós nunca discutimos isso no projeto. Mas ele, esse protagonismo cognitivo que ele adquire, começa a discutir, ter ações
de construção de conhecimento que surpreende a gente. Eles traz coisas que nos surpreendem. Eu acho que isso é educação popular, sem discutir educação popular, né? Eu acho que a gente cuida muito do jeito de inserir e respeite, e um jeito de criar os espaços de reflexão. Eu acho que está sentindo muito falta de falcões nos processos curriculares. O falcão é uma figura, eu não sei se o Pedro está assistindo aqui, uma homenagem ao sogro dele, porque ele é radical nisso, e eu aprendi um pouco com ele a fazer isso, né? E ele foi um pouco estudante meu, né? E ele radicalizou isso de um jeito que eu aprendi muito com ele, né? Certo, obrigada aí. Mas eu vou ler aqui, agora acessei aqui a questão que a Juliana Costa coloca, né? Gostaria de saber se vocês também têm momentos em sala de aula para fazer as reflexões e a teorização, e também gostaria de saber se existem disciplinas paralelas de saúde coletiva. Tá? A Juliana Costa que pergunta. E a Roberta faz um comentário. Muito interessante as experiências relatadas aqui, ampliando a compreensão e as formas de extensão. Deixa eu já colocar aqui. Também a Adriana Prestes. Eu já vou falar depois aí vocês, né, podem comentar aqui. Adriana Prestes, interessante a colocação do Eymar. O que a realidade provoca nos estudantes? O que os estudantes provocam nas realidades? Relação dialógica que se nutre do saber fazer compartilhado. A Fernanda elogia o diálogo rico, o Nivaldo Carneiro pergunta, a partir dessa fala do professor Eymar, como vocês veem a curricularização da extensão? Acho que está um pouco respondendo, né? Adriana comenta, de pensar em avançar na formação, fugir da deformação que muitas vezes a academia imprime nos estudantes. Importante permitir que a prática seja o ponto de partida para as reflexões e teorizações. Muito bom, contar. É isso. Vocês podem comentar, né, essas questões aqui. Ou outras que vocês queiram. Acho que eu falo um pouco, tá? Eu acho que eu tive a oportunidade, professor Eymar, de ter recebido o Falcão aqui em Botucatu num evento dos estudantes. E eu também fiquei empolgadíssima com a fala dele, com a experiência dele. Eu achei fantástico. Quando o senhor foi falando, me marcou, porque também para mim foi muito significativo, né? Eu acho que a gente tem assim, muita dificuldade de sair dessa perspectiva de dar o conteúdo, tá? Eu acho que a gente tem muita dificuldade. E eu acrescentaria, Eymar, que não é só as disciplinas das outras áreas. Eu diria que a saúde coletiva também tem essa dificuldade gigante, tá? Então... E que a experiência da vivência na atenção primária, nos territórios, ela nos traz muitas surpresas, que são as surpresas da vida, do sofrimento, da perspectiva de perceber um território onde tem lixo acumulado, onde as pessoas jogam o lixo em qualquer lugar, e como é que nós vamos poder pensar alguma questão com o poder público para trabalhar com isso. Mas isso não está no currículo nesse ano. Lixo vai falar o ano que vem. Então, eu acho assim, nós temos muita dificuldade também de sair do jeito que as disciplinas são postas, do jeito que as disciplinas são colocadas. E eu colocaria que a saúde coletiva também tem essa dificuldade. E esse esforço que a gente tem feito aqui em Botucatu de também ter um encontro dos campos da saúde coletiva, quer dizer, que os campos se conversem, que nessa vivência na atenção primária eu consiga perceber a heterogeneidade dos territórios, o viver, o morrer,
o sofrimento, as doenças, as inequidades, que isso é claro que tem conteúdo, é claro que tem reflexão, tá? Mas talvez não aparece naquele exatamente como está no plano de ensino de cada uma das disciplinas. Então, assim, eu, pessoalmente, eu entro muito em confronto, até com os meus colegas, porque eu acho que há mesmo, assim, uma cola, que as pessoas querem seguir aquela cola. E eu acho que quando a gente se propõe a trabalhar esse desenho de um currículo, que ele vai em encontro à extensão, ele vai no encontro da vivência na educação pelo trabalho, Renata, assim, porque é isso mesmo, se na graduação isso é super não é privilegiado, na residência isso é super privilegiado, mas a gente pode ter uma aproximação na graduação com esse sentido de que o aluno, né, desde o começo do curso, né, eu não gosto dessa palavra precoce, porque eu não acho que é precoce, eu acho que é a hora que o aluno entra no curso, seja de nutrição, seja de enfermagem, seja de medicina, seja de medicina veterinária, eu posso proporcionar que ele tenha vivências e que ele tenha essa, inclusive essa experiência de ser criativo, de poder pensar, de ter autonomia, né? Mas eu concordo, Guimar, eu acho que assim, isso é muito difícil na universidade, né? E eu acho que aqui, uma coisa que a gente, claro que a gente faz aula em sala de aula, claro que a gente vai refletir a partir de um, vou dar um exemplo, esse ano a gente teve uma situação de violência numa das casas que os estudantes vivenciaram, uma casa com 8 crianças, uma situação super complicada. Então, essa questão que o aluno trouxe, tá? Então, é motivo para a gente poder pensar, refletir, fazer uma aula teórica, discutir, pensar a violência como um tema de saúde pública. Então, eu acho que, assim, é difícil, porque realmente, assim, a gente vai trazendo os temas a partir de questões que vão aparecendo na realidade. Mas se vocês me perguntaram, mas não tem nenhum tema, respondendo então ao Falcão que fala, que você diz para ele, não, é a partir do vínculo. Então, a gente foi obrigado a colocar alguns temas, tá? Eu não vou mentir para vocês. Então, por exemplo, o tema território. Então, o tema território começa com um filme que a gente usa do Milton Santos, que eu sou apaixonada, que ele vai ser entrevistado e vai mostrando os territórios, aparece a neta dele e vai contando. Por quê? Porque a gente quer que eles entendam o que é estudar um território. Aí eles vão para o campo. Aí a gente vai nesse vai e volta. O que vocês viram no território? Com quem vocês conversaram? Qual é a história dessa região? Então, eu acho que sim. É claro que a gente também dialoga, traz teoria, mas não essa coisa acachapada, assim, hoje vamos falar disso, amanhã vamos falar daquilo, como um curso. E eu sei que, assim, para muitos professores isso é muito difícil, muito complexo, porque eles se sentem muito inseguros, tá? Eu penso sempre isso, quer dizer, eu tirei um slide que falava um pouco disso, quer dizer, da dificuldade do professor também fazer um mergulho, porque o professor ele está muito acostumado, foi formado, centrado, que ele tem na disciplina dele o tema A, B, C, D, E, e ele precisa falar desses temas. E a hora que a gente vai para a realidade, aparecem outras surpresas, outros temas, e aí ele fica muito inseguro porque ele não deu aquela aula sobre aquilo. Então, eu acho que isso é papel da coordenação, da gente ir mediando essas dificuldades e trabalhando e buscando essas conexões, né? Eu penso que, por exemplo, dentro da saúde coletiva, quer dizer, o quanto que a gente pode aprender
as questões da epidemiologia no campo, tá? Difícil, claro que é difícil, porque o professor quer dar aquelas aulas como ele pensou, uma atrás da outra. Mas a gente tem, sim, acho que é uma das perguntas, né, Remy? A gente tem buscado trabalhar um pouco esse encontro, né, de poder refletir por meio da realidade e trabalhando novos conteúdos, tá? Não sei se eu respondi tudo, mas um pouco acho que é isso que eu estava querendo trazer. Os estudantes também criticam muito, né? Exatamente hoje, a gente teve sexta-feira passada a avaliação, onde a gente chama um aluno de cada grupo, um da medicina, um da enfermagem, um da nutrição, sentamos todo mundo numa roda, eles também fazem muitas críticas, eles, muitas vezes, eles acham que a gente é repetitivo, que a gente vai e volta nos assuntos, e talvez a gente seja mesmo, mas porque, como não é uma coisa toda estruturada, muitas vezes a gente volta mesmo em questões, em problemas, e também a gente traz um pouco esse conteúdo logo no primeiro ano, né, de todas essas graduações, do que é a saúde coletiva. Eu acho que isso também é uma coisa muito bacana, assim, porque eu penso que muitos dos cursos das graduações, né, a saúde coletiva é bastante desvalorizada. E aí a gente traz, logo que começa, a gente traz um pouco isso. O que, que é saúde coletiva? Né? Por que, que saúde coletiva uma área importante para vocês que vão ser, não importa aonde vocês vão trabalhar. E aí a gente começa com essa discussão e aí começa esse mergulho na realidade e essa vivência. Todas as disciplinas da saúde coletiva se integram? Não. A gente tem disciplinas que vão paralela, que vão acontecendo e a gente busca a integração, trazer alguma coisa do que foi discutido na teoria para esses momentos. Mas também, assim, nem tudo dá certo e nem tudo acontece. Acho que era isso. Só vou colocar uma questão que ela coloca aqui também, depois a gente passa para a Renata também. Em cima desse exemplo que você deu, a Adriana pergunta, Eliana, como vocês inserem os sujeitos do território e do serviço nesse processo de reflexão. Só para entender, quer dizer, na verdade, o professor, ele é um trabalhador daquela unidade, tá? Sempre a gente vai buscar essa configuração. Então, o professor do primeiro ano, por exemplo, ele vai, que é chamado de preceptor, né? Mas é o professor. Então, o professor do primeiro ano pode ser a enfermeira-chefe daquela unidade de estratégia de saúde da família. Ou pode ser um médico daquela unidade. Ou pode ser um psicólogo do NASF. Ou um educador físico da rede. Então, assim, o serviço ele se insere muito por meio dessa pessoa que vai ser o professor mediador. A comunidade, a gente vai buscando, então, seja pelos equipamentos sociais, seja por reuniões com a comunidade, questões que a própria do serviço coloca, por exemplo, agora, né, nesse COVID, pós-COVID, né, o quanto os pacientes diabéticos se perderam, nunca mais voltaram no serviço, só volta para buscar medicação, nunca mais tiveram consulta. Então, aí a gente vai buscando organizar algumas coisas por teleconsulta, por reuniões, para estar trazendo também problemas que os serviços vivem, né? Onde a gente vai buscar trazer alguma contribuição. E esse trabalho também da visita domiciliar, que cada aluno, cada dupla de aluno vai visitando uma família que teve a chegada do bebê,
também a gente procura estar muito articulado ao que o serviço nos pede, assim. Então, é uma criança que não vacinou ainda, ou é uma situação complexa, e a gente vai procurando, então, que o aluno também se sinta com valor, né? Com o valor dele estar fazendo esse meio de campo, dele estar indo lá, dele estar colaborando. E, então, com a comunidade, a gente procura fazer encontros com a comunidade, e os alunos conhecerem algumas organizações, alguns projetos comunitários, um pouco por aí, tá, Reni? Certo, obrigada, Eliane. Renata? Eu vou comentar algumas coisas, assim. Bom, eu acho mesmo um grande desafio, mesmo na residência, né, a gente fugir do pré-definido, né? Teve um tempo que a gente fazia um currículo aberto, e era muito interessante. Nós fazíamos um currículo aberto no sentido que os residentes, então, traziam as realidades, né? Quando a gente estávamos assim, mais envolvidos nesses processos de planejamento, traziam as realidades locais, e aí nós elegíamos problemas a partir das realidades locais, e esses problemas é que nós fazíamos um aprofundamento. Então, acho que essa foi uma experiência muito interessante, né? Porque, de fato, era um currículo aberto, né? Então, assim, a gente não sabe o que a gente vai estudar, a gente vai estudar e vai refletir a partir das demandas, das necessidades, né, de cada um dos territórios onde os residentes estão inseridos. Com a vinda de outros profissionais, isso ficou um pouco mais complexo, porque em determinado momento a gente vai ver que muitos cursos, nunca ninguém falava de atenção primária em saúde, né? Então, chegava o pessoal, sei lá, da psicologia, ou da odonto, ou do serviço social, que nunca tinha ouvido falar em atenção primária em saúde. Então, era muito difícil a gente iniciar sem ter, pelo menos, esse conhecimento. Mesmo da medicina, né? Hoje, claro, com a mudança do currículo, isso já não é tão, tão verdadeiro. E a gente já está pensando em mudar de novo o nosso currículo, porque isso, bom, agora já não tá mais tão necessário como foi em outros momentos. Então, acho que primeiro, talvez a residência tenha essa flexibilidade maior do que as universidades, né? As faculdades são mais encasteladas, mais fechadas, mais duras, né? As residências podem ser mais dinâmicas nos seus processos, né? Até porque é menos tempo de participação e tal. Então, eu acho que essas são as variadas formas que a gente pode pensar, né? Agora, estudar a partir da realidade, fazer com que a gente consiga olhar para a realidade, levantar problemas dessa realidade, é um exercício fenomenal, né? Eu acho que é uma forma do aprendizado, isso que eu digo um pouco do aprendizado pelo trabalho, né? É a gente aprender a ler a realidade, ter uma crítica sobre ela e aprofundar as questões a partir, então, dessa realidade, né? Então, essa eu acho uma possibilidade. Eu acho que espaços de reflexão sempre são importantes, né? Então, por exemplo, dentro da residência, a gente tem as oficinas de campo, dentro das unidades de saúde, que os residentes, então, levantam questões que eles querem estudar, que eles querem, a partir dessa experiência do território, né? E, vamos dizer assim, as ações comunitárias desenvolvidas pelas diversas equipes, muitas vezes protagonizadas e propostas pelos residentes, são também um outro espaço onde a gente consegue, então, fazer esse engajamento entre a residência, as equipes e a comunidade, né? Que questões que estão aparecendo dentro da comunidade? Por exemplo, a experiência do planejamento participativo é uma experiência muito interessante, né? Porque a equipe de saúde tem lá os seus conhecimentos, os seus números, a sua vigilância na saúde,
E a população, muitas vezes, tem outras percepções, tanto do funcionamento da equipe de saúde, questão do acesso, a questão da organização do trabalho, né? Uma série de coisas que a gente, então, pode, vamos dizer assim, discutir e aprofundar, então, trazendo tanto as necessidades da organização do serviço quanto as necessidades da organização da população, né? E tentar, vamos dizer assim, estabelecer um diálogo mais possível, né? Então, acho que esses são espaços importantes e eu acho que é um desafio a gente pensar a discussão do currículo aberto, sabe? É um desafio a gente trazer a possibilidade de que aquilo que surge como demanda ser aquilo que a gente efetivamente vai estudar. Né? Claro, tem que ter algumas coisas, né? Ah, o médico precisa saber anatomia, precisa saber histologia, ele precisa saber essas coisas, né? Para poder compreender a ciência e tal, né? Mas ele também pode, a gente pode nos desafiar a pensar isso de outras maneiras que não aquela estanque com, né? Você começa com um cadáver, né? Mas assim, a primeira pessoa que você enxerga é a pessoa morta, né? E muitas vezes você nunca viu uma pessoa morta na frente, né? E aí você tem lá seus 17, 18 anos e aí se depara, né, com aquela situação, muitas vezes até um pouco traumática para alguns. Né? Então, eu acho que são possibilidades, né, são desafios, pra, inclusive para a modernidade, porque a gente muitas vezes está no século XXI fazendo igual ao século XVIII. Então, como é que a gente vai conseguir se mobilizar e transformar, assim, entender essa, uma nova geração que está aí, que não tem, que não consegue muitas vezes ler um artigo de 10 páginas, que acha que um artigo de 10 páginas é algo muito grande, muito exagerado, né? Porque tem que ler um artigo de 10, outro artigo de 5, isso é demais. Então, como é que a gente vai lidar com essas questões, né? E, ao mesmo tempo, constituir processos reflexivos. Eu acho que são realmente desafios, né? E que a experiência do trabalho possa ser um dos elementos que vai nos ajudar a pensar isso, né? A experiência, não, mas não só o trabalho em si, né? A experiência do engajamento. Eu acho que essa é uma questão, né? Como eu disse, a questão do vínculo e do engajamento são, para mim, são cruciais para esse processo de aprendizado. Você precisa estar vinculado aquela comunidade, você precisa estar, assim, se sentindo comprometido com aquilo. Eu acho que essa é a principal questão. Às vezes eu até me preocupo, porque os cenários de atenção primária muitas vezes são desoladores, né? Os prédios são ruins, os equipamentos são péssimos, as cadeiras são quebradas. Muitas vezes o cenário, né, do trabalho, ele não é um cenário atrativo. O que atrai são as práticas, né? É aquilo que a gente faz. É calor porque não tem ar-condicionado. Enfim, né, eu acho que a gente muitas vezes atravessa muitas dificuldades no âmbito do serviço e que às vezes isso fica como algo, vamos dizer assim, impeditivo para um desejo para aquele lugar. Eu acho que isso, às vezes, a gente precisa se preocupar com isso também. É claro que a gente também precisa levar, e a gente sabe que, especialmente na Faculdade de Medicina, mas também em outros cursos, né, há uma grande diferença, uma grande iniquidade entre as classes sociais que estão ali no curso e as classes sociais com as quais a gente vai interagir, né? E isso, às vezes, também é um grande choque de realidade para as pessoas, né? Muitas vezes, eu estive um tempo dando aula numa uma faculdade privada e, para eles, aquilo era um choque, porque eles, né, nunca tinham entrado num bairro de periferia, numa situação dessa. Então, ou tinha uma conduta, vamos dizer assim, de penalizar, de sentir pena das pessoas, né? Ou um rechaço daquele ambiente. Então, acho que também são outros desafios a gente pensar, né? Que muitas vezes as práticas que vão ser feitas com os alunos não sejam práticas que não possam ser vistas e serem feitas em vários ambientes, né?
indistintamente dos processos, apesar da gente ter um compromisso importante com as classes menos favorecidas, com as classes populares, né? Mas eu acho que são questões importantes. E só para finalizar essa minha participação, eu acho que, por exemplo, nós trabalhamos dentro do serviço com as equipes de referência, com a questão da vigilância em saúde, que são as diversas matérias, as diversas questões da saúde coletiva que estão colocadas em prática, né? Então, eu acho que pensar essa possibilidade também, né, de todas as coisas que acontecem dentro do serviço, de todos os aspectos daquele serviço, que precisam de uma carga de conhecimento importante, né? Então, sei lá, eu preciso saber entender epidemiologia para poder fazer vigilância, porque se eu não entender minimamente de epidemiologia, eu não vou conseguir fazer vigilância. Enfim, ou outros exemplos, né? Eu preciso, assim, entender de ampliar minha capacidade de comunicação para conseguir desenvolver um grupo de forma que as pessoas se sintam, de fato, atendidas, né? E não fazer aquele grupo onde o profissional de saúde fica falando um monte de coisa que as pessoas não entendem, as pessoas só vão lá para receber a receita. Então, são vários elementos que eu acho que a gente vai investindo, né, para transformar, então, daí as práticas de saúde, né, e essa experiência do trabalho com a teoria é que, para mim, é o mais fundamental, né, no processo de conhecimento, né, e de avanço, né. Obrigada, Renata. Acho que muito boas reflexões aqui para a gente pensar, né, com subsídios aqui para pensar a curricularização da extensão, né, nos cursos de modo geral, na saúde coletiva, né? Como conciliar, né, essa questão burocrática que a gente tem que responder, né, porque não acompanha, né, tudo, a gente tem avaliações, a gente tem todo o processo que a gente acaba tendo que conciliar. Como conciliar, né, essa questão burocrática que a gente tem na universidade e privilegiar também ter espaço para surpresa, né, que o Eymar fala, né? Acho que assim, de a gente deixar se encantar, né? Eu acho que é um pouco disso que a gente perdeu, vai perdendo, né? Vai endurecendo muitas vezes, né? E acho que quando você fala dos vínculos, né? E do engajamento, né? É se permitir afetamentos, né? Acho que são afetamentos ali, né? Se colocar naqueles... No lugar do outro, a gente nunca faz isso, não é possível isso, mas, né? Conhecer aquelas condições e dialogar efetivamente, né? Deixar-se afetar, né, naquelas condições. E enfim, acho que quando a gente fala disso tudo, né, que fala de pensar currículos, pensar reformas pedagógicas, tudo, mas faz a gente pensar também na universidade, né, assim, que universidade, que universidade que a gente quer, que a função da universidade efetivamente, né, o papel dela, a função dela, né, nos cursos, que a extensão popular nessa perspectiva, né, que a gente defende, que é aqui para a saúde, que seja aí para uma formação significativa também, uma universidade democrática, que tem que ser democrática para isso, né, universidade pública. Tem abertura e seja feita por essas pessoas que fazem parte, ela faz parte de uma sociedade que não está, não queiram sequer, né, ficar realmente lá no encastelada, como a gente tem falado, né? Bom, acho que a gente está no limite do tempo aqui também. Não sei se vocês querem fazer mais algum comentário para a gente ir encerrando. O Eymar, me permite fazer, sim, uma consideração, assim, que eu acho que colocado um pouquinho esse dilema entre um currículo, um ensino aberto, processual, e um ensino mais diretivo, um ensino mais de conteúdos e ação. Eu acho que essa, uma coisa ou outra, não é a resposta. Eu acho que, eu sinto assim, que essa integração de conteúdo não precisa estar em todas outras disciplinas, não. O estudante, ele é capaz de fazer essa integração. Contanto que tenha, ao longo do curso,
um espaço onde essa realidade, ele mergulha uma coisa mais processual, e aí ele vai trazendo, ele vai fazendo a integração nesse momento, de forma mais elaborada. E o resto, porque isso, inclusive, facilita muito, porque eu tenho visto universidades querendo fazer uma pedagogia da problematização em todo o currículo. Nós não temos docentes com sensibilidade para isso, e fica uma problematização muito ruim. Então, assim, eu sinto que nem todo mundo tenha essa disponibilidade para mergulhar na realidade com óculos. Então, se a gente concentra esses docentes num campo e deixa o resto da universidade ser tradicional. Eu tenho maior gratidão por professores conteudistas, por exemplo, Ângelo Machado, a neuroanatomia, ele dava aulas maravilhosas, eu tive, e depois eu integrei isso no meu momento. Então, a gente acreditar na capacidade do estudante de fazer essa integração, contanto que a gente crie um espaço onde isso possa ser elaborado mais coletivamente, não fica só para a sua vida, na vida privada do estudante. Então, essa dicotomia, um ensino aberto, um ensino dirigido, problematização, ou ensino bancário, eu acho que não é os dois juntos. Não sei, um pouquinho isso que eu queria colocar. Está ótimo. Eu concordo com o professor, viu? Eu acho que é por aí mesmo. Acho que às vezes a gente se empolga, né, professor? E quer, assim, quer mais. Quer que essa vivência seja com mais conexões, né? Eu penso assim, principalmente pensando no ensino da saúde coletiva, assim. Que, assim, às vezes eu me empolgo, penso, não, todas as disciplinas podiam estar conectadas nessa vivência. Mas eu concordo, acho que a gente tem que trabalhar com o possível, com o que dá para fazer, e às vezes mesmo na atenção primária, a gente vai ter momentos em que existem conteúdos que têm que ser dados, como aula teórica, como uma reflexão, às vezes preparar o aluno para uma atividade que ele está muito inseguro. Tudo isso eu acho que a gente tem que ter a sensibilidade de ir trabalhando. Eu concordo. Então, quero, assim, já, Reni, agradecer muito de estar aqui com vocês. Acho que aprendi bastante e acho que a gente precisa falar desse tema nesse momento da curricularização da extensão na Universidade Brasileira, para que também as pessoas não façam qualquer coisa só para dar conta de uma obrigação. Isso me preocupa muito também. Obrigada, gente. Obrigada, Eliana. Renata? Não, queria também agradecer pelo convite de estar aqui. Espero ter também contribuído um pouco nessa nossa discussão. Eu concordo, né, Maria? Acho que é isso, né? Nem tudo de um lado, nem tudo do outro, mas eu acho que é muito necessário que outros, não só a área da atenção primária, mas outras áreas também, porque isso não vai vir só para a atenção primária, nem só para a saúde coletiva, também tenham essa disponibilidade, né, de um aprendizado mais crítico, né, de um olhar mais, vamos dizer assim, mais para esse cotidiano, né, da necessidade das pessoas, né. Então, muito obrigada, né, pelo convite, por ter estado aqui. Acho que foi uma excelente tarde. Obrigada. Obrigada, Renata. Obrigada novamente, Aymar, Eliana. Obrigada, pessoal, do apoio aqui. Obrigada às pessoas que estão assistindo aqui, que vão assistir depois, né? Que esse horário é meio difícil, né? E já convido para quinta-feira, nós temos a continuidade na terceira ágora sobre as experiências atuais, né? E também um pouco aqui se falou das experiências, mas que tem uma história mais longa, né? Então, convido vocês também para ver o pessoal que está assistindo, tá bom? E aí, agradeço muitíssimo, gratidão, gratidão. Tá? E vamos por encerrar hoje aqui.